Atenção, motoristas que passam pela BR-116 em Engenheiro Caldas. Presta atenção aqui. O trecho continua interditado em virtude de uma carreta com vazamento de gás. É essa que aparece aí, né? Misericórdia. O veículo estava carregado com 28 toneladas de gás de cozinha e seguia de Duque de Caxias, né, no Rio de Janeiro, para Jequié, na Bahia. Segundo informações, o motorista sentiu a carreta sendo pressionada e percebeu o vazamento, né? A polícia militar chegou e isolou o local até a chegada do Corpo de Bombeiros. É, o ideal ali, ó, se tá com vazamento, deixar vazar tudo, né? É, ninguém passar perto e não riscar fogo, não. Conhece a região ali, ô Lamonier? Pertinho de onde caiu o helicóptero. Olha lá. O helicóptero caiu do lado de cá, ó. Lá. Aí ninguém passa, né? É, o pessoal pode depois também a retaguarda aí, se tiver atualização sobre esse caso aí, né? Porque costuma a polícia chega lá e consegue ajeitar tudo direitinho, é, tira de perigo todo mundo e libera a pista, né? Então, por enquanto, a informação que a gente tem é que o trecho está interditado, né? Até que a empresa especializada, né, alguém, venha socorrer aí o motorista e tirá-lo dessa situação aí de perigo aí. Gás, né? Vazamento de gás.